Pessoal, hoje eu estou aqui. Eu vou mostrar aqui os meus aplicativos, ó. Aqui tem vários aplicativos. Aqui hoje eu vou mostrar o da Ângela. Ó. Ah, mudou de fotinho. Eu não tinha visto. Ó, que bonitinho, né? Que legal. Quem não tá inscrito aí no canal, pode se inscrever aí no canal. E não se esqueça de dar o seu maravilhoso, sua maravilhosa curtida. E vamos começar. Eu vou trocar ela de roupa. Primeiro eu vou dar um banho. Faz muito tempo que eu não vejo a Ângela. Nossa, muito tempo, né, Ângela? Vai. Escovando os dentinhos, escova os dentinhos, escova o dentinho, escova o dentinho. Tira a meleca. Comida agora, vamos dar comida. Só coisa boa. Eu tinha me esquecido que eu sempre dou comida primeiro pra ela. Acordo do banho nela, depois dou comida. Me esqueci disso. Tá, agora eu vou te fazer feliz. Feliz da vida. Tá, agora eu vou assistir esse vídeo. Ah, então. Ai, que bonitinho. Eu não tenho esse tom. Que estranho. Eu não tenho esse tom. Fum. Ah, que bonitinho. Gente, que coisa, que coisa, que coisa. Tira isso aqui. Coisa. Trabalho meu jogo. Mais um, tá? Depois eu pego. Agora deixa eu fazer ela ganhar. Qual jogo eu vou? Ah, já sei qual que eu vou. Eu vou. Ah, gente, pra dizer, hoje é meu primeiro dia de aula na minha escola nova. Quem não conhece esse jogo é bem legal e a nossa memória fica só ligada nesse jogo, assim. Aí a gente fica tipo, ai, que jogo tri. A gente nem percebe que ele é chatinho, às vezes ele é chatinho, mas a gente nem percebe que ele é chatinho. Tem um de tempo ainda. Aqui, nossa. Opa. Eu sempre coloco os do chão primeiro, mas às vezes eu troco. Às vezes eu coloco os do alto primeiro. Deixa eu ver cadê o do chão. Ai, sobrou um quadradinho aqui. Deixa eu ver aqui e aqui. Ai, ai, meu Jesus Cristo. Pronto, consegui. Aqui. Coisa. Aqui, achei. Pronto. Opa, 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 opa. Ué, que estranho. Sai, sai, sai.
aqui. Ai, não quero mais, pelo amor de Deus. Sim. Que coisa. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Coisa boa. Vamos ver como é que... 30? Eu sempre ganho 30. Ok. Ai, gente, que pessoa feia. Ai, era ali. Ah, assim tá bonita. Assim tá bonita. Essa ou essa? Qual vocês preferem? Coloquem aí nos comentários. A tigrezinha ou a mais bonitinha? Mostrar outra coisa aqui. Cadê o jogo que eu queria mostrar? Eu vou ir aqui no YouTube. Aqui tá YouTube. Agora. Tá, gente, eu não quero que esse vídeo fique muito longo, então eu quero dar um tchauzinho pra vocês. Tchau, beijos. Coloquem aí nos comentários qual mulher dali você gostou mais. E eu esqueci de trocar de roupa, Ângela. Tá, então tchau. Ai, meu Deus. Pá. Eu só tinha pausado. Aí. Ai, meu Deus. Deixa eu ver, calma aí. Como é que eu tiro aqui? Tá, calma aí. Deixa eu entrar no jogo. E... tela de review. Ai, para o vídeo.